Fala aí, pessoal, aqui fala o Rodrigo e vamos para Santos e Ituano. É a quarta rodada do Paulistão 2021. Você ligado aqui no canal RodrigoM18. É isso aí, galera, vamos com a equipe do Santos. O Peixe que vem de derrota fora de casa 4-0 para o São Paulo. E está na terceira colocação do grupo D com 2 pontos. Encarando a equipe do Ituano, que vem de uma grande fase. Vem de empate, 1-1 com o Mirassol em casa. O Ituano, que é o líder do grupo C, com 7 pontos. É isso aí, galera. Você ligado por aqui ao Paulistão, que vem com tudo. Mas, infelizmente, aí, por conta da pandemia, terá uma paralisação de 15 dias. Por enquanto, o anúncio é esse, né? 15 dias de paralisação. Qualquer outra novidade, eu trago aqui no canal para vocês. E o Santos já saiu jogando e eu peço a todos, por favor, que deem seu like aqui no vídeo para ajudar na divulgação, para que os vídeos do Paulistão 2021 continuem firmes e fortes aqui no canal. Também quero agradecer muito a cada um de vocês que estão aí acompanhando os jogos. Tivemos bons resultados nos últimos vídeos, principalmente nos clássicos entre Corinthians e Palmeiras, São Paulo e Santos. Tamo junto, pessoal, e bora pro jogo! Jobson tem espaço, vai arriscar pro gol! Desvia no meio do caminho. Marinho chega por ali, tenta o domínio. Sai jogando a equipe do Ituano. Santos e Ituano, que fizeram a final do Paulistão de 2014. E na ocasião, o Ituano ficou com o título. Foi o último time do interior que conquistou o Paulistão. Uma grande campanha, superando aí grandes adversários. E vem Correa na cobrança. É início de partida aqui na Vila Belmiro. Olha o cruzamento lá dentro. Tira a zaga do Peixe. Marinho tenta ficar com a sobra. Não consegue. Vem trabalhando o Ituano. Puxa pra meia. Chega bem Lucas Braga e faz o corte. Jobson tentou tapar na frente. Erra aqui na saída de bola. Olha o perigo. Chega bem aqui a cobertura. E a arbitragem tá marcando impedimento. Posição irregular do ataque do Ituano. Pessoal, o Santos está na fase da pré-Libertadores, jogou na última terça-feira, venceu o Deportivo Lara por 2-1 e agora com empate garante classificação aí a mais uma etapa dessa pré-Libertadores. Aí sim, se o Santos vencer, garante vaga direta aí na fase de grupos. Pressiona em cima a marcação, Pará fez o corte, tem Caio Jorge pedindo, tem Soteldo lá na esquerda. Bola para Soteldo, dominou, limpou, bateu pro gol, desvio! Gol! Do Santos! Para abrir o placar por aqui na Vila Belmiro. É gol dele, do camisa 10, do craque do Santos. Aumenta muito por ali o goleirão. Aí a bela roubada do Pará. Acelerou bem. Achou o Soteldo, que trouxe para meia. A bola desviou da marcação e foi parar no fundo do gol. É gol do baixinho Soteldo. Ele deixando o dele por aqui. Mostrando que o Santos também tá ligado no Paulistão. E agora aqui no canal RodrigoM18 você tem Santos 1, Ituano 0. Olha a pressão, Caio Jorge segurou, tocou para Marinho na velocidade. Aí mora o perigo, o Santos tenta em busca de mais um. Marinho tocou lá dentro, tira a zaga. Essa bola vai sobrar aqui para Correa. É, você torcedor do Santos, fique ligado, hein? Teremos o jogo de volta do Santos pela Libertadores aqui no canal. Deportivo Lari Santos, provavelmente na próxima segunda-feira já está disponível por aqui. Olha o Pará, cruzou na medida, tira a zaga, volta para Marinho. Ele domina, puxa para meia do jeito que ele gosta, vai bater para o gol, espalma o goleirão. Que pressão é essa, se segura a equipe do Ituano. Soteldo tocou para Ivonei. Aí não foi aquela batida perfeita. Passa na boca do gol e apenas tiro de meta.
História lá pra frente o goleirão. Luiz Paulo dividiu com o Luan Pérez, melhor pro zagueirão do Santos, que tá em cima, na pressão. Soteldo protegeu, brigou, acabou perdendo, melhor pra equipe do Ituano. O Cabral toca pra Luiz Paulo. Chega firme a marcação do Peixe, o Pará tá em cima, pressiona. Tenta fazer o corte, não consegue, vem trabalhando o Ituano. Chegou firme Jobson, fez o corte, toca pra Soteldo. Aí tem qualidade de sobra, vem trazendo o Santos pro ataque. Caio Jorge tá pedindo, o Soteldo encarou a marcação. Aí segurou demais. Na hora que tentou dar o passe, melhor pra cobertura do Ituano. Gabriel tocou na frente pra Luiz Paulo. Vem avançando bem o Ituano, sobrou. Chega Felipe Jonathan, faz o corte. Tenta o último lance ainda a equipe do Santos. Soteldo tocou pra Caio Jorge. Ele ajeita pra Lucas Braga, tem Marinho passando. Tem opção pela meia e a arbitragem aponta final. É isso aí, galera, final de primeiro tempo. Por enquanto, Santos 1, Ituano 0. E o Ituano já saiu jogando e vamos para o nosso segundo tempo. Segundo tempo de bola rolando. É, galera, o Ituano, eu acredito que sim. O Ituano está na Copa do Brasil, mas ainda não jogou nessas primeiras partidas. Depois eu vou dar uma conferida. Qual é o adversário do Ituano na Copa do Brasil 2021? Já o Santos entra na competição apenas na terceira fase, quando entram aí todos os times classificados a Libertadores, o campeão da Série B, campeão da Copa do Nordeste e também da Copa Verde. Taliari, Gabriel Taliari domina, tentou o tapa. A bola sobra para parar na direita, vem trabalhando a equipe do Santos. Luiz Felipe toca para Luan Pérez. Devolveu para Luiz Felipe. Pode ser um grande lance, prefere trabalhar na direita com Pará. Adianta para Marinho aqui no corredor, vem avançando a equipe do Santos. Marinho segura, protege, toca para Ivonei. Ivonei tenta a sequência, chega firme ali a marcação. E segue o jogo, tá valendo, Correia. Deu um tapa na frente. Acaba errando um passe o jogador do Ituano. Marinho tocou para Caio Jorge, olha o perigo, Soteldo tá com ela. O bate, rebate, volta a Correia na cobertura. Toca para Swellington. O tempo vai passando. E por enquanto tá 1-0 para o Santos. Correia tocou lá na esquerda, belo lance. Gabriel Taliari tá com ela, tem espaço, vem avançando bem. Segurou, tentou o tapa. Chega bem a cobertura do Santos. Olha o vacilo na saída de bola, é pressão do Ituano. Levou linha de fundo, Gabriel Taliari cruzou na meia. E aí desvia no meio do caminho. Sobra fácil para o goleirão John. Já estoura lá pra frente. Matheus Destro ganha na boa. Guilherme tentou o tapa, acabou errando. Insiste a equipe do Ituano. Belo tapa para Matheus. Segurou, dividiu, tentou o tapa na frente. Ganhou novamente, puxou pra canhota. Batida pro gol, pra fora. Incrível, quase saiu o gol de empate do Ituano. A dividida, o Matheus trouxe para a canhota. Ela passou raspando a trave direita de Joe. E apenas tiro de meta. Aí alteração na equipe do Santos. Olha o Ituano partindo para cima. Tenta o corte e não consegue. Felipe Jonathan toca para Soteldo. Soteldo tem espaço, tem velocidade, tem gás. Tenta avançar. Volta bem correr ali na disposição. Recupera essa bola. O Ituano tenta armar seu ataque. Erra por aqui. O passe facilitando a vida do Santos. Divide Guilherme. Recebe a falta. A arbitragem aponta a falta para o Ituano. O tempo vai passando. Já estamos com 81 minutos. Olha o tapa na frente. Voltou o Cabral. Ele domina, segura, procura espaço, toca para Correia. Dividiu, melhor para a equipe do Santos. E tenta armar seu ataque, Soteldo. Vai sair cara a cara com o goleiro. Devolveu para Caio Jorge, bateu para o gol. Gol do Santos. Para fazer o segundo, para confirmar os três pontos. É festa do peixe, é gol de Raniel.
É, ele tá voltando aí. Após um longo período de lesão, ele deu passe pro Soteldo. O Soteldo devolveu o presente. É a pancada sem chances de defesa pro goleirão. E agora aqui no canal Rodrigo Rio 18, você tem Santos 2, Ituano 1. É, o Ituano até tentou, mas não conseguiu chegar ao gol de empate. O Cabral tentou o cruzamento e é escanteio. Vai todo mundo pra dentro da área. Vem Correa na cobrança, mandou lá dentro, fechou o Luiz Paulo. Essa bola vai sobrar aqui pra Felipe Souto. Ele domina, segura, procura espaço o Ituano. Espera a passagem de alguém pela esquerda. Matheus Destro trouxe pra meia, fez o cruzamento lá dentro. Tira a zaga, Matheus domina, toca para Felipe Souto, tem espaço, vai arriscar pro gol, desvio! Gol! No Ituano! Para diminuir a diferença no último lance. A batida de fora da área desviou no meio do caminho e acabou superando o goleirão John. Aí o detalhe do lance, meio parecido, né, com o gol do Santos. É uma bola que desvia no meio do caminho, complica a vida do goleiro. É o Ituano fazendo o primeiro. Será que ainda tem tempo para o empate? E agora aqui no canal Rodrigo M18, você tem final de partida. É isso aí, galera, Santos 2 Ituano 1, e que jogaço, 3 gols, bem movimentado. O Santos agora foca todas as suas atenções na Libertadores 2021. Você acompanha esse jogaço por aqui, Deportivo Lara e Santos, na próxima terça-feira. Fechou? Tamo junto, galera, até mais. Fique ligado por aqui, canal Rodrigo M18 aqui, o melhor time é o seu.